Você acha que os dinossauros continuaram amigos depois que terminaram de fazer o filme? Amor, não mude nunca. Versão brasileira, Unidub. Muito bem, depressa, me dê os palpites de quem vai ganhar o Oscar antes de começar. Senhoras e senhores, Scarlett Johansson. Programa não recomendado para menores de 14 anos. Nossa, olha o Steve Buscemi, cada dente dele quer aparecer mais que o outro.